E agora, como vocês viram pela capa, o que é que eu tenho aqui? Hã? É o quê? Hã? Hã? É as malhas de aço. Foi comprado ao João Mendes, da Boostworks. Está aqui, da Boostworks. O site deles é www.bwe.pt e tem um mail que é o info@bwe.pt. Assim é que é. O homem tem malhas de aço. É ele que as faz cá, ele trabalha em representação da L, ou seja, isto é L, não é cá a imitação, não é réplica, não é nada. O homem faz cá na Tuga, faz por medida. Por exemplo, se vocês tiverem um protótipo maluco a inventar umas malhas de aço, mandam-lhes as medidas ao homem, o homem crava os tubos, faz tudo à maneira e fica tudo porreiro. Eu vou-vos mostrar aqui os tubos, para vocês verem que tem muita qualidade. E depois vocês vão ver, no autódromo, ele vai à brita de meia-noite, estou aqui os tubos, 3, 4, os tubinhos, inclui ainda aqui uma fita, eu se calhar vocês não vão levar a fita, eu deu-me a minha, agora não sei se vai dar a vocês, e um porta-chaves, o porta-chaves, se calhar, incluem todas as malhas de aço, se calhar. Malta, eu já sei que vocês vão começar com a cena, ai tal, tá, mas tu meteste malhas de aço e rebentaram e falaste mal, primeiro eu não falei mal, atenção. Mas que rebentaram. Agora, poderá ter sido má montagem? Poderá ter sido má montagem? Poderá ter sido falha do próprio produto? Poderá ter sido falha do próprio produto? Poderá ter faltado um suporte naquele carro? Eu não sei se tem, porque o carro já vinha todo afanado, na volta havia outro suporte, ou seja, que poderia ter que ter outro suporte e já tinha voado ou fugido, não sei. O que é certo é que elas rebentaram. Sim, elas tocaram, elas moveram a distância suficiente para tocar na roda e rebentar. O que eu achei estranho foi, não andou o suficiente a roçar na roda para rebentar logo. Foi meio dúzia de quilómetros e aquilo rebentou logo. Achei um bocado estranho, mas lá está. Poderá ter sido defeito do produto? Pode. Poderá ter sido defeito na montagem? Pode. Pode ter sido mil e uma coisas. Poderá ter sido muito azar? Pode. O que é certo é que eu tenho malhas de aço no meu Honda, sei lá há quanto tempo, há séculos, tenho malhas de aço aqui no meu Toledo, há séculos, todas dela e nenhuma tive problemas. Tive também no meu 106 GT, nunca tive problemas. Isto é tipo como os mecânicos também é, e os preparadores fazem 50 projetos bons, são uns gajos mais ou menos, fazem um projeto mau, são os piores merdas que aí andam, já não fazem mais, ai que sapateiro, caraças, pá, eu não posso estar a julgar. Mesmo que tenha sido uma falha, não posso jogar por uma falha. Então, lá está. Os meus tubos do Cup estão todos velhos, são tubos de 1900 e troca ao passo. Têm levado um aperto que nem é bom, temperaturas que nem é bom. Então, malta, não descuidem, travagem, discos, pastilhas, tubos de travão, bom óleo de travões. Tenho óleo de travões também, o ATE Type 200. O que me faltava agora era as malhas de aço e o Nelson da DRP disse-me logo comigo, quando me trouxeres discos e pastilhas e as bombas, traz malhas de aço, eu não monto essa merda sem malhas de aço. Eu falei com o João, atenção, isto custa mais ou menos 100€ e o João não quis dinheiro nenhum, quis apoiar o conteúdo, desde já, João da Boostworks, muito obrigado, ele quis apoiar o conteúdo e agradeço fortemente ao João. Malta, passem no site deles, eu vou deixar na descrição, eles também fazem cabelagens de conversão, tipo para ondas, para as capas, para os swaps, etc. Tem muito mais produtos para além das malhas de aço. As malhas de aço, vocês pedem num dia, ele envia no outro, ele faz, ele crava tudo, é tudo feito na Tuga, por um Tuga, para os Tugas. Portanto, olha bem isto. É material de qualidade. Fiquem bem, grande abraço, esperem pelos próximos vídeos. Como eu vos tinha dito, eu cada material que for recebendo vou lançando vídeo a vídeo para que vocês vejam o material em separado e a gente possa falar do material assim separadamente e com mais alguma informação, de onde comprei, quanto é que foi, se foi patrocinado ou não, etc. Malta, fiquem bem, grande abraço, na descrição vai estar o link das malhas de aço. Em as redes sociais, Instagrams, Patreons, Paypals, plataformas de apoio, se quiserem ajudar, eu agradeço porque o YouTube está mesmo marado comigo, mas que se lixe, enquanto houver saúde e boa disposição, a gente faz vídeos do aço. Fiquem bem, grande abraço e um grande gás!